Olá pessoal, aqui quem fala é o Thiago Leonardo e agora eu vou dar uma dica para vocês de gravação utilizando o Adobe Audition e o AutoTune juntos. Sabe quando você quer colocar aquele efeito de voz bem fina em alguma parte da música para enfeitar a música, ou seja lá o que for, e você às vezes não alcança a nota porque a nota é muito aguda, né? A voz é muito fina e às vezes você tem uma voz como a minha, uma voz grave. Ou realmente uma voz desafinada mesmo, que é o meu caso também, mas tudo bem. E você quer utilizar esse recurso vocal, esse falsete, mas você não consegue alcançar a nota totalmente. O autotune pode te ajudar com isso. Isso vale também para outros tipos de notas graves também, mas a nota aguda fica interessante. Então é sobre ela que eu vou falar nessa videoaula. Então tá aberto aqui meu Adobe Audition 1.5. Eu já puxei o instrumental para ele, que é da música Come Back Home do grupo 21. E eu vou fazer uma voz aqui aguda aleatoriamente. E aí depois a gente vai corrigir ela e vamos ver a diferença que vai ficar. Provavelmente eu vou desafinar, mas tudo bem. Esqueçamos isso. Vamos lá. Come back home. Come back. Foi-se. Vou trocar aqui os cabos, que é pra vocês ouvirem, tá? Porque vocês ouvindo só eu cantando. Viveram dificuldade pra fazer uma nota fina, porque realmente não é minha praia aí. Minha voz é grave. E vamos ver como é que ficou aqui. Come back home. Ok. Então, eu sei que aqui é a parte bem fina. Né? A nota assim, foi feita com muita dificuldade. Então, para a gente colocar o efeito do autotune para ficar afinado, nós vamos em Effects. Depois vamos em VTS, que eu já coloquei o autotune para trabalhar junto com o Adobe Audition, então ele já aparece na opção VTS. Clico, aí vai abrir o autotune. E aqui em key seria a nota musical referente, né, a edição que eu vou querer fazer. Então, eu geralmente a notas para notas mais finas que eu percebi, eu não sei nada de teoria musical. São bezão e bezão. Eu acho que nesse caso aqui é o bezão. Vamos escolher, deixar esses parâmetros aqui, minor, na escala, soprano, mesmo se sua voz for uma voz mais grave como a minha, que seria o low voice aqui, ou tenor, você vai escolher soprano. E deixa aqui 000, aqui em 13, que é o que eu, né, recomendo. Aí você vai em preview para você ouvir como é que ficaria. Viu? Afinadíssimo. E aperta em OK. Quando você coloca isso, o efeito já foi. Isso. Aí para você dar uma enfeitadinha, né? Deixa eu só tirar essa parte aqui. Vou selecionar ela e vou clicar na opção Silence para ela ficar não aparecer, porque foi quando eu apertei o teclado aqui e deu um barulhinho. Vou colocar um eco. Escolher essa parte aqui, e vim em Effects, Delay Effects e Echo. Aqui eu vou escolher a opção Canon. Vou dar um preview para ver como vai ficar. Come back. Isso. E esse efeito eu quero. E basicamente é isso. Se você quiser aumentar um pouquinho, achar que está muito baixa, você pode vir selecionar a parte que você quer aumentar. Linha Amplitude, Amplified Fade, e vai regulando aqui se você quer colocar mais um. Toda vez que for mais, não vai ter sinal nenhum, tá, gente? Quando é menos, tem sinal de menos. Quando é mais, tem sinal nenhum. Vou colocar mais um em 35. E vamos ouvir junto com o instrumental. Vamos lá, dá uma olhadinha aqui. Ver como é que ficou. Come back home. Come back.
sou fraco, não. Mas é isso aí, gente. Então é só uma ideia para vocês quiserem utilizar aí na gravação de vocês. Quer fazer um falsete? Não tá cansando a nota? Utiliza o autotune. Mas é isso aí. É, beijão para vocês. Esse vídeo foi especialmente para meus amigos que não conseguem cantar igualmente a mim. Que tentam cantar, mas não conseguem. Você que já sabe cantar, esse vídeo para você não é necessário. Você já sabe tudo, né? Você faz tudo naturalmente. Negócio que é para nós mesmo, que não tá complicado mesmo cantar. E a gente é obrigado a utilizar esses recursos da tecnologia. É isso aí. Foi. Um abraço. Thiago Leonardo. Beijo. Se inscreva no meu canal. Bye.